Pessoal, a metic rejeitou a incursão para dentro da nuvem. Vocês veem que a gente chegou a colocar um, um, metade de um Corpo Real aqui comprador para dentro da nuvem e logo acima da mediana do canal de Keltner. Fizemos um Corpo Real vendedor, um 2G no dia 19 de março também, mas depois acabou rejeitando esse primeiro impacto aqui de baixo para cima contra a nuvem. Normalmente causa esse estresse, essa resistência. Mas a partir de agora é provável que a gente acumule aqui numa subfigura triangular para voltar a testar a nuvem de baixo para cima e tentar buscar a aresta superior dessa cunha triangular que pode levar a Matic para cima de 1,50. Na projeção, a nebulosidade avermelhada tá estreitando, o que significa que os compradores estão retomando paulatinamente o controle da Matic. Gente, o que pesou essas altcoins de altíssima octanagem, como Matic, BNB, Atom também corrigiu bem, foi a dominância. A BTC, nesse primeiro momento, ela sobe sozinha. Ah, muitas altcoins não acompanharam esse pump da BTC de 19 mil até 28 mil dólares. Num primeiro momento, a porta de entrada do, do dinheiro para o mundo cripto é a Bitcoin. Num segundo momento, a gente vai ver um rally da ETH. E num terceiro momento, a gente vai ver o rally dessas altcoins de altíssima octanagem, como BNB, Atom, Matic, Polkadot, Kusama Daqui a pouco eu volto com o Polkadot, Kusama E quem quiser sugerir alguma análise, é só colocar nas mensagens abaixo. Um grande abraço, até daqui a pouco.